Pra mim, fecha a refinaria. Next voo, Refinaria tropa. fechou, mano. Eita porra, que eu sou cabuloso, Leozinho. Um tapa pra cada. Lojinha, vários. Costa next, costa next. A menininha. Um tiro ela, viado. Puxa. Deitei ela, só capa. E é assim que funciona, next, mano. Agora olho pro next, olho pro next. Eu trabalho com capa já só. Já tem um em cima na direita, Mac, tá? Mac, tem um em cima. E tem um jogando direita. E tem um Negativo. lojinha. Um na direita negativo, um direito Tô em lojinha, cima. tô lojinha. Negativa tá O de com cima uma, não. nem tá no topo, cara. O de cima nem tá no topo. Eu só vou lá no topo, mano. Eu vou voar no topo. Não tem gancho. Ah, tem coisa de voar. Eu vou voar. Next voou. Morreu meteu, igual um burro. Costa nossa, pode olhar aí, tá? Costa nossa. Na minha esquerda aqui, embaixo comigo. Fui, voltei, fui de novo. Até não, desanima cara. A ruxa porra, assim, ninguém mano. Ninguém mil cara, mano. Vocês é o inútil, mano. Não sei o que a gente fez. Até desanima assim, tropa. Caralho, chamou minha mãe de inútil, viado. Sério isso? Oh, desculpa, mano. Caralho, zoado, mano. Na moral. Não, aí foi sacanagem minha parte, tá, mano. Doença, pai. Ô time. Prepara pra atrapalhar outro time. Que cara é esse, meu Deus? A direita aqui pegando negativa. E tem em cima de mim também. Subi, comigo. Tô indo. Tô indo aí. 44 dele. Tem capa dele. DT1. 92. Só falta um só. Oxi. Só um só. DT4? Não entendi. Caramba, aí é complicado. Cadê da direita negativa? Deitado? Só voltar lá, velho. Eu vou pegar aqui, eu vou pegar minha skill de assentamento, viado. Vou deixar ele salvar. Tchau. É o que mete o demato. Tem uma 12 velha aqui não? Tá, olha na favelinha. Ah não. Vai deixar, né? Essa favelinha? Eu vou chegar lá voando. Vai deixar salvar, Next? Não, eu tô indo. Mas vai salvar, Next, aí, ó. Tá, não tem como parar o coração, o Doutor Mundo Estranho. Tem, pô. Sai daí. Beleza. Casa solitária. Dois caras, casa solitária. Passa pra ti, Léo. Cima de tu. Desce aqui, vem de cima de tu, Léo. Beleza. Mas deixei vocês aí, vários. Tá vendo? Dois caras na casa solitária. Desceu. Marca de cima. Mira esse daqui da frente, pô, puxado, né? Tô subindo aqui, vou pegar o cara a costa. Ele não tá abrindo pra mim, não, Mito. Mais comigo. Tá vendo tudo, relaxa. Ele tem comigo. Quebrei todo o gelo aqui, tá vendo? Costa. Marquei ele. Léozinho. Tá, vou voltar. Vou tirar. Depois daí. Vai pular, Mito, você pulou. 60 nele. Em cima, troca. Em cima de onde? Quantos, Mito? Um tiro, deve ter comido. E um suporte. Salva o Mito ali. Vou pegar o cara aqui. Tem moeda, Léo. Não. Minha frente ele. Vou vendo o loot, calma. Relaxa. 70 nele. Peguei moeda. Tá comigo. Vai pegar moeda, vai salvar? Peguei, vou salvar. Tá comigo, puxa em mim. Pode trocar, sobe. Menos 100. Só morre. Que isso, mas ninguém vê. Não tem ninguém perto de tu. Eu falei pra você jogar que eu ia te salvar. Menos 100 do cara aí, de alpa aí, mano. Subindo em finaria. Tô vendo. Vou cair no meu loot. Caiu dois caras em finaria solo. Cara, vindo de ruína, aqui no meu pé, no meu pé, Next. É solo, relaxa, passa pra tu. Dei 70 nele. Matei. Ele tem AWP no loot lá, Tem cara com você, Mitra? Tá lá em ruína, relaxa. É, acabou de cair. Beleza. Correndo pra esquerda, Next. Deitei. Nossa. Caralho, eu já marquei, PT. Tem que tirar a moto pra poder ir. Só ruxar. Estão usando o drop evolutivo embaixo de vocês, tá? Tô vendo isso. Tá sozinho, Tur. Inclusive vai perder o X1. Ajuda ele. Deitei ele. Gelo me travando, Mito. Meu Boa. Deus, eu dei capa de 270 no cara, subindo, mano. Subindo, Tur. Negativa sua. Deitei um comigo. Subiu já. Tô rilando, Mito, tem 5 granadas aí, Mito. Dois comigo. Treinar com o Mito. Olha como eu sou doido, Mito. Não vai ter nenhum.
Tá achando que é? Um tiro, tiro! Ah, eu dei 300 no cara, como que eu não matei, viado? Mito, vem aqui. Tô agrado, Mito. Vai dropar. Vou dropar a cota, ficar com uma só pra dar uma brincada. Mais cara comigo. Dropa gelo pro teu painelzão! Oh, Nex, dropa gelo, Nex. Tu tá com 11, eu tô com 4. M24. Tentando salvar. Foi salvar. Ai meu Deus, se eu não voar nesse cara, eu sou maluco. Ainda bem que eu não venho. Vai morrer. Salvar, cara, vai correr. Salvou pra cima, já. Viado. Já fui, já fui matar ele só pra cima. Eita, Mitão. Pega a bala de apoio, pega a bala de apoio. Fui na lojinha roxa aqui. Vou pegar um capim aqui. Minha direita. Marcado. Inimigo à vista. Isso, acabou a base desse MG. Um no gelo branco. Blanco. Marquei um esquerdo. Tô jogando da direita. Joga da direita. Um embaixo da plataforma e não nem tem como. Só matar o da direita aí, viado. Joguei. Subi plataforma. Parando mira nele. Pode ir. Tá. Só pega os daí. Subi plataforma então. Vou contigo também, fui. Comigo? Só tem um. Você colou o pack, você quer ver? Olha pra mim. Tem 50 no outro embaixo. Deteu outro. Subindo. Boa. Tá vindo bastante, 150 nele também. Cadê? Zero bala de gancho, hein? Zero bala também. Pega. Bora que dá pra pegar mais kill, mano. Pegou a Mito? Não. Então não. Pegou, acho que foi logo seringa, não. Ó, o cara trocando a minha esquerda, tropa. Minha esquerda, container. Quatro cara. É só joga direito em cima aí, que tem mais cara na pedra aí. Subi. Isso. É, quatro caras em cima na pedra, quatro caras embaixo. É Mitão, chega derrubando. 110 e 1. É, isso aqui tá só mais esquerda, atrás, tá? Menos 100 atrás. Pega esse aqui. Deu um. Tiro. Finalizei. Nossa. Go. Cuidado, Mito. Tô com gelo, só tô indo. Vai engasgar. Embaixo, tá trocando embaixo. Tem um embaixo de você, esse pá, mano. Vamos ver se tem mesmo. Tem não. Tô lá com gelo, mas... Fui escarão. Mano, eu vou voar no meio de todo mundo ali, fui, foda-se. Eu também sou louco. Caiu um. Tô falando certo, mano. Morre ninguém, não. Pegou uma kill. Boa. Tirou comigo. Voltou. Tomei com as tropas. Comigo. Ai, ia matar o cara cair pras costas. Meu pé. Nossa, que pecado, velho. Desconhece. Trancaram isso aqui. Valeu. Tão trocando lá, Next. Boa. Tô tiro. Ah! Gelou pras costas, Next. Caiu um Mito. Boa. 3x2. 50 nesse colado aí. Cadê? Colado aonde? Tava com você, Maturio. E tem um submarino. O outro eu não sei. Olha o capacete. A gente não perde esse buia, viu, mano? Vai, perde sim, mas é ruim. Eu não. Um tiro, Mito. Um tiro! Dei 150 nele. Valeu. Nem isso. Salve o Leozinho aí, então. Pergunta o Leozinho aí. Vai, vem lá. Na lojinha. Só de coco. Pode deixar salvar, Marquinhos. Dropa mais. Salvou dois. Ai, morri. Bota na boca dele, Mito. Vai ter que matar o Mito, meu Deus. Ó. Mata do céu. Cuidado desse, esse cara vai descer. É, viado, esse cara aí, ó. Tá contando, não? Ah, não, né? Mata os no paraquedas. Não. Ele vai salvar de novo, ele pegou mais uma dash. Salvou. Mata ele agora. Não fecha pra ele, não, trapia. Aí, ó. Tu quer status ou toma? 150? 100 de dano. Complicado, hein, tropa? Se não perder isso aqui é complicado, hein? Meu Deus do céu! Tizinho do céu! Não, a gente não pode perder isso aí, não. Ah, meu Deus, viado. Não é da boa com 50 kills, viado! Meu Deus, viado.
ligado? O mito só entrega. Vai, Lex. Olha o gelo. Muito gelo. Desce na reta, vem trebalando. Porra! 250. Olha. Eita, porra, bugou tudo, viado, emulador! E caramba! Hoje a tropa! Pega! Peguei! Derrubei outro! Ó, para meia kill! Dou um tiro! Deita! Decapa no um! Decapa no outro! Casa rosa! Pega, casa rosa! Alpe comigo! Pega aí, mano, que eu tô trembalando aqui! Passando esquerda, Next! Vai entregar, 70! Tô escutando nada, foda! Morreu! Casa rosa! Puxando! 60, Mito! Fiz bomba! 150, morre! Pinei no outro, tropa! Um tiro comigo! Um tiro comigo, tropa! Um tiro no cara, viado! Ah, mentira que eu perdi o kill, viado. Pode ir! Deitei! Não, não é possível que eu dei 230 no cara e não matei ele, viado. E perdi a kill. Não. Mito, tenho muita bomba, Mito. Não. Eu tenho zero agora. Não. Porra, SBD pra volta. É só fazer isso na final que a gente é campeão, viado. É só passar a carro assim. Dropei dançador e dropei bomba. Não. Gelo. Gelo, tô com 3, dropa. Gelo, aí tá já. Um cara. Aqui, um mini drone. Passa com todo mundo. Direito. Tomei capa. Cara, aqui comigo, tropa. Ajuda! Ajuda o Léo. Pina aí, tropa. Um tiro, ui, ia dar um sats nele. Passou pro Léo. Comigo. Travadeira. Fui! 150. Olha o CR7 no destrói. Tava lojinha ainda. E não salvar. Travadeira, véi. Que travadeira, ele mano. Ele quer salvar. Salvou. Salvou pra morrer. Olha. Caralho. Tá jogando mobile ele. Tirou o peixe com salvou, eu fui atrás da kill, hein? Subiu o morro aí no 60. Eita, o carro não sai daqui não. Dá pra tirar daí não. Não tira. Tem lançador? Não. O cara tirou laser next! Meu Deus. O cara vai sair tiro. Ah, vou cair na esquerda, no meio da peça. Peguei. Não dá pra tirar como, porra? Eu sou trembala. Vou voar nele. Vomito. Voei. Mitão morreu. Mata o cara. 50. Não é possível, não. Cadê ele, Mito? Tá aí com vocês. Mentira, voei. Isso eu dou aqui. Sou no morro. Os caras me falaram que não dá pra tirar o carro, mano. Muito cara, sou no morro. Me fala. Caralho. Salvou o Nexton. Cadê o ult do tanto? Eu quero o ult. Calma, vai me salvar, nós vai subir. É 4 caras me atirando, 2 no pedrão e 2 na frente. Tem um gelo, mano. Deixa o gelo do Dantz aí, viado. Eu também tenho, não. Eu zero o gelo, viado. Pega, dropa 2. Peguei chupeta. Dropei 2 embaixo. Tem que só esperar o. Tô com 6 gelo, Nex, 6 gelo. Tô com 2, hein. Vem, pega o mito aqui, ajuda o mito aqui, O pedrão ainda, ele tá marcando. Pula do pedrão 1. Oxi. Vira comigo. Um tiro. Boa, 50 no outro. Só vai, Mito. Puxei. De vermelho. Sobe, Mito. Pulei pro direita. DT1. Dentro do CR7, meu Deus. Sobe. 50 no outro. Babau no outro. Outro nas minhas costas. Tem um dentro do meu pé aqui de fogueira aí. Roda direita. Meu Deus, o que eu fiz aqui, meu Deus? Clica! Morreu, Nex. Tem alguma coisa? Não sei. Tenho, tá aqui pro Pedro. Sai, Bicho. Opa! Ô, Leozinho, morri dentro do teu CR7, acredita? É? Morri dentro do teu CR7, cara. Eu fui embora. Bora passar a faca? Faca, você vai ver a faca. Quem não passar a faca é corno, viado. Você vai ver a faca. Eu vou passar nele aqui. Ó, o cara vindo de carro aqui na minha frente, aqui, ó. A faca aí nele, ó. Se atirar em mim, eu vou matar. Taca a faca. Barulho não. Tá rushando, tropa. O Dex vai matar. Já pega o P40, mano. Dá pra matar ele, tipo de. Vou dar dash nele, pai. Toma. Morri, tropa. Oxi. Pinou, muito ruim. Relaxa. Pode jogar. 12 de vida. Toma. Boa, tropa.
Era quem? Era quem? Dei duas balbal nele no peito. Quem que falou? Quem que falou?